pessoal, tudo certo? Vamos lá hoje testar um microfone diferente, tentar gravar mais o ronco da moto. Testei ele em vários locais diferentes, embaixo do assento e numa bolsa que eu uso aqui do lado também, com uma pochetezinha. Vamos ver qual que vai ficar melhor aí. Tem várias regulagens que dá pra fazer do ganho, pra não sair muito estourado o som. E eu tava testando bastante isso pra tentar encontrar a melhor regulagem aí. Vamos torcer aí pra que dê certo aí, não sei qual que vai ser o resultado ainda, mas vai sair na sequência do vídeo aí. Beleza, pessoal? Acompanhem aí. Deixa os comentários aí também se ficou bom, se ficou muito grave, muito agudo, muito abafado, se pegou muito barulho de, sei lá, de peça batendo, ou de buraco, sei lá, ou de vento. Coloquem nos comentários aí para que eu possa ter uma noção melhor e ir ajustando nos próximos rolês aí. É isso aí, pessoal, fiquem aí com o vídeo. Não esqueçam de deixar o like aí para ajudar, se inscrever no canal também. Beleza? É isso aí, valeu!